Tá. Cadê o gorro? Cadê o gorro? Caiu o gorro. Tá, pega o gorro Da véia. Pega o gorro da mamãe. Bora, e calada, viu? Calada, senão muito bala. Todo mundo quer falar, não é melhor ficar aqui não, uma fila da escada. Eles vêm, acabei de meter a cara, eles não precisam ficar daqui eles não vão passar não. Ou que a gente pelo menos vai tomar essa escada. Bora. Aí não vai ter tanta graça. Tá, vamos pra cá. Ó, é bem ficar aqui, tá ligado? De acordo com o que eu rei, aí não contou daquele aquela vez? Quando foi bicho que eu peguei, porque a gente foi saindo. Aí fica todo mundo aqui atrás. Tá chamando os caras mais carro dele aqui? É, na escada. Pronto, fica aqui. Agora, na verdade, vai ficar aqui, só. Agora, assim, se vê ele, deixa ele só. Não bota a cara não. Muito perto do nariz, ó. Respira com a boca e respira devagar. Agora o problema é o seguinte, né, velho? Quando tá tirando na escada, se vir uma galera, um morrer, já vai dar o toque pros outros. Segundo. Olha, o que eu queria fazer, por exemplo, aqui, ó. Pelo menos assim, É bom a gente avisar, né, velho? ficava aqui, ó. Eu ficava aqui. Mas dá não, pô. Olha, tomando conta daqui da escada, ou nessa sala, aqui, ó. E aqui é a escola, porque os caras não queriam entrar. Então eu faço o seguinte. Todo mundo vai arrodear, meu filho. Tu veio pra lá, tu segura aqui. Porque, olha, pense bem, por exemplo. Vai ficar amarrado no Tem banheiro. banheiro não E se aqui. um dia vai morrer? Morreu, não desce. Aí eu vou embora pra casa. Fica Aí eu vou aqui na polo não. escada, um nessa primeira sala, um lá na última, Alau aqui e vocês dois. E Pronto. os caras aqui. Pronto. Bora. Pra ficar todo mundo aqui. Bora, eu vou ficar aqui. É? Avisando aqui em cima, né? E como você vai ficar aqui, eu quero ficar lá atrás. Vou ficar onde? Pega um tijolo desse pra você sentar. Vou dar essa mordomia pra você. Você tá onde? Tô de bosta. Vem pra cá. Beleza. Não vai pra cima não, velho. Pode esperando. Agora tem que ficar caladinho, ó. Caladinho. Já me deram um banco pra sentar. Ei, não deixa. Deixa eles tomar a escada não, viu? Du, tem um da escada embaixo, né? E um no meio, viu? Um embaixo. Eita. Ui, olha o mototáxi lá na tua direção. Lá do outro lado. Do outro lado, pô. Lá, Esquerda ou direita? Se eu vir pra cá, eu de azul. vou andar, não vou mirar aqui não, velho. Eu quero bem na minha mira ali. Calada, ó. E botar na escada aí, embaixo. Gastar bala, pode gastar bala. Porra, não quer sair não, é? Vai continua dele. Tem que segurar aqui, você tá segurando aí, não. Segura. Tu não consegue não pegar a filha dele aí, não? O rapariga tá deitado, velho. Oi?
Mataram o Matheus, velho. E foi. Outro? Outro? Tu? Ei, só tem nós dois, é? Vem, vem, ei. Acabou. Acabou, papai não. Mamãe. Bora. Suco da porra, tio. Ganhamos, ninguém salvou a Mamãe Noel. Rapaz, olha, tem resenha nenhuma. Quando eu jogo com os caras, buracão assim, negócio de ar-condicionado, não pode não, pô. O cara tem que ser bom mesmo. Tu me vê pra lá? Meu irmão, que esforço da porra. Meu irmão, vocês são muito mole, irmão. Pulando janela. Vocês são muito mole. Por aqui, não vai pra onde? Eu pulei umas 3 janelas. Olha. É pular janela de novo Vocês agora. são muito mole. Mais de 15 caras lá. Pra me buscar, ninguém vai me buscar. Tem um buraquinho desse tamanho assim, metendo bola na gente. Metendo bola no menino. Tu morreu, tá? Não, peguei o Gabriel. Missão completed. Completed, ganhamos. Ah, se eu chegasse lá, mais 5 minutinhos. Ia levar tanta bala nesse mundo. Eu tava assistindo um filme Netflix. Faltava 3, né? Porque eu Ninguém salvou a Mamãe Noel. Cadê o filho? A Mamãe Noel até Netflix assistiu.